Bom, obrigado. Eu acho que pode ser relativamente breve, né, nessa introdução. Como vocês sabem, se chegou a um acordo em Bali sobre um conjunto de acordos que nós achamos muito importante. Eles são importantes pelo próprio conteúdo, né, de cada um deles, o acordo de facilitação de comércio, uma declaração sobre subsídios de exportação, um acordo sobre administração de cotas tarifárias e também uma decisão sobre segurança alimentar e estoques públicos. Além de um conjunto de decisões sobre temas de desenvolvimento que são de interesse principalmente dos países mais pobres. Além do conteúdo propriamente substantivo desses acordos, que é por si só significativo, o que é mais relevante destacar é que é a primeira vez em muitos anos que a OMC chega a um acordo multilateral, né? Já houve, nesses últimos anos, acordos plurilaterais, acordos que envolviam apenas alguns países, mas um acordo em que todos os membros da organização participam, essa é a primeira vez em quase 20 anos. Um outro elemento importante que acho que ressalta ainda mais a importância em termos de processo, em termos de revitalização da organização, é o fato de que se acordou negociar ao longo dos próximos 12 meses um programa de trabalho para o lançamento de negociações mais amplas. Ou melhor que o lançamento, seria a retomada, né, das negociações da rodada Doha. Não existe uma superação, ou não se está começando algo do zero, mas, passados tantos anos, são necessários alguns ajustes. E isso foi decidido também lá em Bali. Então, nós estamos muito satisfeitos, nós achamos que o resultado é amplamente positivo para o Brasil, nós nos empenhamos para que esse resultado fosse alcançado e estamos satisfeitos. Então, eu abriria agora para perguntas que vocês tenham a fazer sobre isso. Se alguém tiver alguma curiosidade. Embaixador, Lisandra do Estadão. Primeiro, eu queria saber se vocês já existe uma conta do Brasil, quanto pode ganhar em exportação, quanto pode aumentar em exportação e quanto deve aumentar a importação também. Não, há várias estimativas que são feitas, mas elas são feitas com base em modelos muito genéricos, né? Muitas das estimativas que a gente tem lido na imprensa são importadas, né? São feitas por organismos internacionais, como a OCDE ou alguns think tanks americanos. Eu não gostaria de repetir esses números, porque eu acho que existe muito realmente de estimativa neles, né? Não, essa é uma estimativa, porque ela depende muito de apreciação das próprias empresas, né? No caso do acordo de facilitação de comércio, o que ele representa? Ele representa o fato de que os funcionários que buscam oportunidades, ao invés de gastar 3 horas pesquisando para obter as informações, eles vão fazer isso em 15 minutos. Que o processo de submissão de documentos vai ser feito de forma mais simplificada e padronizada para todos os países. Que o tempo que as mercadorias passam na alfândega, principalmente o que está dependendo de exame de documentos, vai ser acelerado. No caso das cotas tarifárias, existe um processo gradual, né, que passa por uma maior troca de informações e que depois pode resultar, dependendo do caso, numa mudança dos métodos de administração de cotas. Então, o que eu diria que certamente o resultado é bilionário em termos de vantagens e oportunidades para o Brasil, mas é difícil colocar um número, inclusive porque isso é algo que vai levar algum tempo para se concretizar, né? Há um tempo de implementação dos acordos e um tempo de processamento desses novos métodos de trabalho. Isso depende de cada acordo, né? No caso específico de administração de cotas tarifárias, existe um prazo de 2 ou 3 anos em que haverá troca de informações. E, a partir daí, os países têm que mudar o regime de cotas se as cotas não são preenchidas sem que haja uma razão válida para isso. No caso do acordo de facilitação, ele se torna obrigatório para todos os países desenvolvidos no curto prazo, uma vez tendo entrado em vigor o acordo. Mas alguns dispositivos terão prazo de carência para países em desenvolvimento. Isso nós só saberemos exatamente o que vai ser e como vai ser quando se estiver próximo
da entrada, ou pelo menos do início da operação do acordo. Foi criado um comitê preparatório para o acordo de facilitação de comércio, que deve, até o final de julho, se não me engano, ter essa informação de maneira mais detalhada. Embaixador, boa tarde. Daniel Hittner, do Jornal Valor Econômico. Eu tenho duas dúvidas. A primeira é sobre os estoques para a segurança alimentar. A grande dúvida que ficou para mim é a seguinte: à medida que, principalmente Índia, China, tem direito de desovar os seus estoques, né, sem serem contestados por isso na OMC, queria saber como o Brasil consegue se blindar de eventuais distorções nas commodities internacionais. Quer dizer, como é que isso não chega ao preço e acaba virando um tiro na culatra para a gente, né? Segundo, é sobre a administração das cotas tarifárias. Existe algum ganho mais claro para o Brasil onde, não sei, estou citando de forma absolutamente hipotética, onde na União Europeia não deixam entrar ou administram indevidamente uma cota para carne ou para o açúcar, não sei aonde. Quer dizer, o Brasil consegue identificar aonde ele sai ganhando na administração de cotas? Tá. Então, os dois pontos. Primeiro, na questão dos estoques, não houve, a decisão não concede a autorização para que Índia, China ou qualquer país desove seus estoques no mercado internacional. Ao contrário, né, ela claramente proíbe esse tipo de procedimento. O que ela permite é a aquisição de alimentos, de agricultores de baixa renda, com apoio do governo. Estoques esses que só podem ser utilizados em programas de segurança alimentar. Desovar no mercado internacional não é programa de segurança alimentar. Então, existe uma salvaguarda que nós consideramos muito boa e que, enfim, absolutamente não se coloca essa questão. Se houver algum desvio nisso, a situação será exatamente a mesma que hoje. Ou seja, nós sempre teremos recurso ao mecanismo de solução de controvérsias da OMC. Né? É isso que aconteceu. Então, o impacto para preço tende a ser zero? O impacto para preço tende a ser zero. A ideia é que isso esteja atendendo a uma demanda insatisfeita por alimentos por parte de consumidores, de público desses países que não têm acesso aos alimentos. Né? Então, ou seja, são realmente programas que devem estar gerando nova demanda. E isso não distorce os preços do mercado. Então, nós estamos bastante tranquilos de que os nossos interesses estão devidamente salvaguardados na forma como foi concebida e acordada essa cláusula de paz. Em relação às cotas tarifárias, a questão é a seguinte, quer dizer, existe um número muito grande, um grande número de mercados, de cotas tarifárias para produtos agrícolas. Eu poderia dar aqui para vocês alguns exemplos anedóticos de cotas que têm um preenchimento muito baixo. E é muito estranho que esse preenchimento seja baixo, porque, em geral, quando elas existem, é porque o preço no mercado importador é mais alto do que no mercado internacional. Então, se ela não está sendo preenchida, é porque, justamente, existe um problema no mecanismo de administração. É difícil de chegar lá, a cota, o momento para depositar a cota abre das 6 e fecha às 7, naquele horário o funcionário saiu para tomar café. A questão é a seguinte, mas... Eu não vou individualizar esses casos para não ressaltá-los, porque não é do nosso interesse. Agora, um elemento que é muito importante nisso também é a parte da transparência, porque em alguns casos nós temos dificuldade até mesmo para saber se a cota foi preenchida ou não. Embora exista uma obrigação de notificação, elas muitas vezes acontecem com um grande atraso, e um dos elementos que esse mecanismo vai introduzir é uma obrigação de transparência. Primeiro, com mais celeridade, mais regularidade e a possibilidade de abrir discussões sobre isso no Comitê de Agricultura da OMC. E isso, por si só, já é um fator de dissuasão para o que vem acontecendo hoje em dia. Embaixador Renato Agostini, da Folha de São Paulo.
Eu queria fazer duas perguntas. Uma, o senhor comentou que ainda não há uma avaliação sobre os ganhos para o Brasil, né, quantitativos, mas, especificamente no acordo de facilitação, o Brasil já chegou a fazer um diagnóstico, e aí, na outra ponta, né, do que ele vai precisar investir para cumprir o acordo, quais são os principais problemas, porque a gente sabe que há uma questão de burocracia, problema de desembaraço aduaneiro recorrente no Brasil. E o segundo ponto é um pouco sobre o pós-Bali, que já se falava antes de Bali, inclusive, né, mas agora já um cronograma para se discutir a retomada. Qual é a ambição do Brasil para esse novo cronograma, para essa rediscussão da rodada Doha? Bom, em relação ao primeiro ponto, esse esforço de promoção da facilitação do comércio no Brasil é algo que já vem há anos, né, sendo implementado pelo governo. Boa parte do que está nesse acordo, nós já estamos em condições de implementar. E o que nós ainda não estamos, já faziam parte dos objetivos do governo. Por esse mesmo motivo, tanto a Receita como o MEDIC eram muito a favor da conclusão do acordo. Então, não existe nada que vá implicar custos indesejados, ou seja, há programas em curso, como a conclusão do processo de criação da janela única para o comércio exterior, que é um objetivo do governo. Já houve, enfim, a Casa Civil vem coordenando um esforço nesse sentido, existem recursos alocados, recursos que serão ainda necessários ao longo dos próximos anos, mas tudo absolutamente em linha com o que já eram as prioridades do governo. Isso atende a um objetivo que nós já tínhamos, ou seja, independentemente da conclusão do acordo ou não, isso seguiria. A vantagem da conclusão do acordo é promover uma certa harmonização, né? Então, haverá vantagens e ganhos em outros mercados, e o fato de que o que nós faremos aqui estará em linha com o que fazem os outros, também é outro elemento de redução de custo para as empresas, ou seja, fica mais fácil prever o que vai acontecer. Tinha uma segunda pergunta. Ah, sim, sobre o pós-Bali. Bom, esse é um ponto que nós vínhamos enfatizando já há tempo, né? Quer dizer, o que se fez em Bali é importante em si só, mas não era o único objetivo, né? A nossa ideia é de que isso sirva para revitalizar a OMC, e revitalizá-la significa retomar o processo de liberalização comercial gradual, que é uma das marcas, é um dos objetivos principais da OMC. No nosso caso, não é segredo para ninguém que tem sido prioritário para nós há algumas décadas a redução dos subsídios à agricultura, dos subsídios extorsivos e a eliminação dos subsídios à exportação. Mas isso não virá por si só, né? É necessário que junto com isso venha também a liberalização de produtos industriais, de serviços e os outros temas. Ou seja, é em larga medida o que é a agenda da rodada Doha, mas que poderá sofrer algum ajuste agora, né, e é isso que vai se ver nos próximos meses. É difícil saber de antemão qual vai ser o desenho dessa negociação, mas é algo que vem ao encontro também do que nós desejávamos, né? Ministro, também duas perguntas. Com essa facilitação, a gente deve... São três perguntas, na verdade. A gente deve ver um aumento de entrada de produtos manufaturados no Brasil? A segunda questão, a declaração de ajuste da Argentina vai ter que cair com essas mudanças, já que eles fazem parte do acordo? E a terceira pergunta sobre Doha. Doha está basicamente parado desde 2010, 2011, e o senhor fala em ajustes. O que mudou no mundo nesse período, além da crise econômica, que tenha que mudar alguma coisa em Doha? E se isso não é começar tudo de novo? Tá, bom, em relação ao aumento de importações, em princípio, tudo que reduz custos de comércio exterior deve resultar em aumento de exportações e de importações. Agora, é também muito difícil de quantificar isso de antemão. A gente deve sempre ter presente que
Muitos dos nossos produtos manufaturados incorporam produtos importados, inclusive boa parte daquilo que é exportado. Então, isso também significa uma redução de custo para os nossos exportadores, mesmo na redução do custo nas importações. Mas estimativas, enfim, há algumas, mas, de novo, elas podem ter leituras diferentes. Em segundo lugar, eu te perguntasse sobre a declaração... aquela? É. Aquela declaração, eu acho que ela guarda mais relação com o acordo de licenciamento de importações, que é um acordo que já existe, do que propriamente com o acordo de facilitação de comércio da OMC. Então, não me parece evidente, eu teria que analisar com mais cuidado para ver se existe uma implicação, mas eu acho que não é tão direta a relação entre as duas. Em relação a ajustes, aí que tá, quer dizer, tudo isso é o que terá que ser visto. A rodada Doha foi lançada em 2001. Né? De 2001 para 2013, entre outros elementos, a economia chinesa muito mais do que dobrou de tamanho. Então, só isso muda um pouco a questão dos interesses envolvidos. Agora, eu não tenho um roteiro escrito de quais são os ajustes, quer dizer, eu tenho os ajustes que eu gostaria de fazer, mas outros países terão os ajustes que eles gostariam de fazer. O que a gente tem que ter em mente sempre é o fato de que não foi possível concluir a rodada, né? Ou seja, então existe algo de errado nos acordos que nós negociamos ou no que foi negociado até 2008. Pode ser que sejam pequenos ajustes, pode ser que sejam ajustes um pouquinho maiores. Eles não serão de natureza tal a abandonar o que foi negociado e começar do zero. Isso não. Mas ajustes terão que ser feitos. Tá ligado. Oi. Isabela Azevedo, da TVNBR, Voz do Brasil. Eu queria retomar uma questão anterior sobre a janela única. Sim. Queria que o senhor explicasse mais, principalmente para os ouvintes da Voz do Brasil, o que seria e quais foram os avanços nessas últimas negociações, por favor. Tá. Não. A questão é a seguinte, quer dizer, no momento, dependendo do tipo de produto, é necessário apresentar uma declaração de importação e uma solicitação de autorização para vários órgãos. Existem 17 órgãos que intervêm no comércio exterior brasileiro. O Ministério da Agricultura para produtos agrícolas, o Ministério da Saúde para medicamentos, o Ministério da Defesa quando envolve armamentos ou explosivos e assim por diante. A janela única será um portal na internet no qual esse portal servirá como única interface para o importador ou exportador também, porque em alguns casos também existe anuência na exportação, para que ele obtenha ou faça todos os procedimentos num único portal. Então, é um elemento de simplificação e de agilização, porque o portal permite ver também quanto tempo leva cada um dos procedimentos. Né? E isso é algo que está, vem sendo construído agora. Não é simples, porque o tipo de procedimento de anuência também é diferente. Mas isso está forçando um diálogo das agências do governo, e, como eu disse, liderado pela Casa Civil, que está... Já vem de anos esse esforço e nós esperamos que ele esteja concluído em talvez um ano ou dois anos. Tá bem? Teve um momento que a negociação de... O Brasil deu muita prioridade à negociação de Doha e aí falou que as negociações com a Europa ficariam em segundo termo. A prioridade seria Doha. Neste momento, este acordo pode influenciar essa negociação com a Europa? Olha, essa questão de prioridade, ela por vezes, eu acho que ela não é bem apresentada. Né? Quer dizer, a OMC, ela sempre ocupa e tenderá a ocupar um papel preponderante na política comercial brasileira, primeiro porque ela
oferece essa vantagem do ganho de escala, ou seja, regras que se aplicam a todos os países, a todas as operações, elas são vantajosas. Não só para o Brasil, mas para todos os países. Né? Mesmo países que estão engajados em um grande número de processos de negociações, estavam em Bali empenhados na conclusão desse acordo. Para o Brasil é importante também porque a OMC é o único lugar no qual se negociam realmente os subsídios agrícolas. Então, por isso, tenderá a continuar a ocupar um lugar de destaque nas nossas preocupações. Agora, a OMC não se faz em detrimento de acordos bilaterais. Não é porque estamos com as atenções voltadas para a OMC que não se pode fazer um acordo com a União Europeia ou vice-versa, que a União Europeia impedirá a negociação do acordo. Eu não sei exatamente a quando tu estás se referindo. Eu me lembro de um momento em que a União Europeia disse que não, que a prioridade seria a OMC e que ela não daria tanta prioridade ao Mercosul. Eu não me recordo de o Brasil ou de o Mercosul terem dito a mesma coisa. Agora, são processos que precisam ser levados em paralelo e cada um com base nos seus próprios méritos. Né? Então, enfim, isso, uma coisa nem facilita nem dificulta a outra necessariamente. Não mexe, por exemplo, com... Sim, só para ilustrar, sim, um pouco, que são dois processos, cada um tem o seu... É que nos acordos de livre comércio, por exemplo, não se fala em subsídios, não prevêem. E é uma coisa essencial do comércio internacional hoje, na agricultura, subsídios. Então, são processos que têm importância, obviamente, um para comércio bilateral, mas outros são regras e que são mais fundamentais para o comércio internacional. São complementares mais do que alternativos. Não. Embaixador, a indústria anunciou recentemente, a Confederação Nacional da Indústria, uma mudança de posicionamento deles em relação ao que se espera quanto a um acordo de livre comércio com os Estados Unidos. Quer dizer, eles passaram a ter um posicionamento favorável a isso, que diferentemente do que ocorreu anteriormente. Esse acordo a que se chegou na OMC, o senhor acha que muda, favorece de alguma maneira a que se construa um acordo de livre comércio com os Estados Unidos? Não diretamente. O que esse acordo na OMC favorece... Eu digo em termos de ambiente, desculpa interromper. Não, é o seguinte, o que favorece, o que foi conseguido em Bari, o que ele favorece é uma retomada e uma revitalização de negociações na OMC, que tem uma escala e uma natureza um pouco diferente desse tipo de acordo de livre comércio. O que favorece acordos de livre comércio é realmente uma disposição à abertura do próprio mercado. Né? É isso que está se vendo, né? Nós estamos em contato estreito com o setor privado para ver realmente qual é a disposição e o interesse para esse tipo de negociação, que obviamente seria também uma negociação de grande ambição e de prazos relativamente longos. Né? Embaixador, comentei a chatice de pedir alguns detalhes aqui de algumas coisas que o senhor falou. Quando o senhor fala em salvaguardas, o Brasil assim, está suficientemente salvaguardado em relação aos estoques para a segurança alimentar, né? Você pode explicar que tipo de salvaguarda, quer dizer, só uma previsão no acordo de que se for detectado um eventual desova de estoques, o Tribunal de Solução de Controvérsias pode ser acionado, se existe alguma coisa além disso? E segunda pergunta, o senhor pode só repassar rapidamente quais são os tempos, o cronograma de implantação da facilitação do comércio por países ricos? Acho que são três categorias, né? Enfim, saber onde que a gente se situa exatamente. Não, em relação à salvaguarda, é o seguinte, existe um artigo dessa decisão sobre estoques públicos para a segurança alimentar que diz o que é a decisão. É uma cláusula de paz, né? Ou seja, então os países não serão acionados se eles gastarem um volume de subsídios que supere os volumes consolidados e as outras previsões de possibilidade, né? Que eles têm para adquirir esses estoques.
Aliás, se eles adquirirem esses estoques a preço de mercado, eles poderão fazer esses estoques e desovarem no mercado como qualquer um pode fazer hoje, como qualquer uma das grandes traders pode fazer. Qualquer um pode comprar alimentos a preço de mercado, estocá-los e desová-los, né? A gente espera que eles não façam isso, porque eles perderão dinheiro na maior parte das vezes. A decisão, então, permite aos países subsidiarem as compras para distribuírem essas compras em programas de segurança alimentar, de alimentação para pessoas menos favorecidas. Se eles foram comprados, se eles estouraram os limites de subsídios e distribuírem dessa forma, eles estão cobertos, ninguém os questionará na OMC por terem despendido aquele subsídio. Agora, existe uma cláusula que diz que a operação desses programas não pode distorcer o comércio. Isso é uma coisa extraordinariamente rigorosa, porque ela é mais rigorosa do que a própria Caixa Verde. A Caixa Verde são subsídios que são considerados como não distorsivos, ou melhor, eles não são considerados como não distorsivos, eles são considerados como minimamente distorsivos. Nesse caso, a cláusula para esses programas, ela só é válida se não causar distorção. Então, se alguém demonstrar que há uma distorção ou que isso prejudica a segurança alimentar de algum outro país, que em geral serão os vizinhos, a cláusula não vale. Ou seja, eles perdem completamente a proteção no mecanismo de solução de controvérsia. Um outro ponto que a gente deve se lembrar também é que os principais estoques envolvidos nisso são basicamente para cereais, né? E os principais que serão objeto disso serão trigo e arroz. Trigo, o Brasil não é um exportador, né? E no caso do arroz, a participação do comércio de arroz em comparação com a produção mundial, ela é mínima. Então, a perspectiva de que isso venha a acontecer, esse tipo de distorção, e que venha a afetar os nossos interesses, é realmente muito pequena, né? A ponto de nós podermos dizer que estamos, sim, completamente salvaguardados. A sua outra pergunta era? Sim. Não, então é o seguinte, quer dizer, existem três tipos de compromissos nesse acordo de facilitação de comércio. Os compromissos que entram em vigência imediatamente, ou seja, o acordo todo ele entra em vigência imediatamente para países desenvolvidos, e os países em desenvolvimento, eles podem dividir os compromissos em três tipos. Aqueles que entram em vigor imediatamente, aqueles que, para os quais é necessário um prazo de adaptação, que no nosso caso será o caso da janela única, né? Nós ainda não estamos com a janela única em operação, e aqueles nos quais o país em desenvolvimento pode declarar que ele só assumirá aquela obrigação se ele receber assistência para fazer aquilo. No caso do Brasil, a grande maioria dos nossos compromissos serão do tipo categoria A, ou seja, nós colocaremos em vigor a maior parte dos compromissos do acordo imediatamente. E alguns deles nós requereremos mais prazo. Eu não posso dizer exatamente quais são eles, porque isso requer uma análise, principalmente por parte da Receita, né? Um compromisso em larga medida por parte da Receita. Mas a Receita, como ela está comprometida com esse esforço, ela já deu todas as indicações de que ela pretende utilizar os prazos mais curtos possíveis. E também as informações que nós temos é que nós não precisaremos de assistência para nenhum tipo de operação ou mecanismo previsto no acordo, né? Então, é isso. São três tipos de compromisso: de vigência imediata, de vigência diferida e de vigência condicionada à assistência. Os países para os quais a vigência é condicionada são principalmente os de menor desenvolvimento relativo. Está bem? Então, tá. Muito obrigado. Boa tarde. Deixa eu só ver os esclarecimentos, por favor. Ele é diretor do Departamento Econômico e ele não foi chefe da delegação, como o senhor sabe, o chefe da delegação do Brasil foi o ministro Luiz Alberto Figueiredo, apenas para ficar claro nas referências que os senhores fizerem, para não ter... E para não perder o emprego. É, para você não perder. Vamos pensar que tem dois. Então, tá bom. Muito obrigado a todos por terem vindo. Obrigado a todos.